primeira atividade do aquecimento, vocês vão se deslocar fazendo uma corrida de frente, elevando o joelho alternadamente, voltando pelo lateral. Na segunda atividade, vocês vão realizar o movimento na lateral, com o movimento de corrida, elevando alternadamente as pernas direita e esquerda. E na terceira atividade, vamos realizar o movimento na lateral em forma de zigue-zague, certo? Crianças, e aí? Depois do alongamento e do aquecimento, da atividade bem legal, vocês viram? Agora vai ser a aula propriamente dita de futebol, que hoje aqui em casa vai ser o chute a gol. Sempre que a gente vai fazer de uma forma diferente, tá? Vocês podem fazer disputando, pode ser com você mesmo, ou então com outra pessoa que você tiver aí na sua casa. Eu vou fazer com duas pessoas, e aí a gente pode fazer um mini torneio, tá? Quem fizer 10 pontos primeiro, ganha, certo? Vou explicar a vocês como é que vai ser. Gente, para essa brincadeira, aqui em casa, eu pedi uma cadeira para ser o gol ali embaixo, tá certo? Lembrando que não é para dar nenhuma bicuda em casa, tá? Para não estar quebrando as coisas aí em casa, certo? Não é chute forte, viu? Agora eu vou mostrar para vocês os três tipos de chutes que vocês vão realizar. O primeiro vai ser o chute de frente, valendo um ponto. O segundo vai ser o chute de letra, valendo 2 pontos. E o terceiro vai ser o chute de calcanhar, valendo 4 pontos.
Gente, gostaram da atividade? Fizeram direitinho. Aqui em casa, quem ganhou foi Laís. Eu fiquei em terceiro lugar. Mas foi divertido. Ninguém aqui arengou. Agora em casa, cuidado, tá? Pega uma bola leve, não dá nenhuma bicuda. E cuidado para não quebrar nada, certo? Então, até a próxima aula. Beijo!